Lagoa Vermelha. Saímos de Lagoa Vermelha, rodamos uns 200 e pouquinhos quilômetros. E sabe aonde a gente veio parar? A gente veio para Ivoti. É porque a gente aproveitou que tinha o feriado, né, junto com o final de semana ali próximo. E aí, como a gente já tinha feito nossos clientinhos lá em Lagoa Vermelha, né, a gente já aproveitou ali para dar uma passeadinha também. Dormimos ali na praça, né, onde o Juliano mostrou a combinha. E agora a gente veio aqui, próximo a uma igreja. A gente já vai lá mostrar para vocês a igreja. Que aqui é um pouquinho mais afastado e melhor para a gente fazer almoço. Porque daí no centro, né, para a gente abrir toda a Kombi, para a Maggie ficar deitadinha ali fora, era um pouquinho complicado.
Ah, enquanto nós almoçávamos, já encontramos alguns viajantes uruguaios. Isso aí, a gente tava almoçando, a gente viu o barulhinho do drone, a gente correu ali, ó, eles estão saindo agora, ó. Olha lá. Estão de férias e viajam de moto. Que legal, né? Eles também têm um canal no YouTube. Verdade. Eu não, eu cheguei depois, eu não escutei qual que era o Calma aí, canal. deixa eu ver aqui. Cadê o adesivo? Ah, tu ganhou Aqui, ó. adesivo. Que legal. Aí, ó. E aproveitando agora para mostrar onde a gente parou, né, para fazer o almoço. Eu falei que tinha igreja, né? Aquela ali é a igreja. Ela é uma igreja que ela funciona ainda ou não? Não, Não, né? eles estão Foi essa que meio. pegou fogo duas vezes? Sim. Eles também pediram. Quando eles vieram conversar comigo, eles pediram se eu sabia o que que aconteceu, que a igreja estava em ruínas. É, eu sabia que tinha uma aqui que tinha pegado fogo duas vezes, mas agora olhando para ela, eu deduzi que era ela. E aqui na frente tem um cemitério, a gente parou na frente do cemitério. Mas é Mas um aqui é lugar bem bem tranquilo. sossegado. E olha a visão que tem para lá. Olha só, aqui embaixo, ó, é o Belvedere, que daí dá para ver lá todo o vale e o buraco do diabo, né? É verdade, da outra vez a gente ficou no buraco, né? Até a gente mostrou nos vídeos, né? A gente, acho que daqui de Boti a gente mostrou só o buraco, né? E ainda eu acho que a maior parte a gente mostrou à noite pra variar, né? E aí. E agora é legal, porque tem uma visão legal, né? Tava bem tranquilinho. A placa tá bombando porque o sol ele passa ne opa, nesse sentido aqui, ó. Então daí aqui como é no alto e não tem árvores, pega um solzão para carregar bem as baterias, Verdade. né? Eu e a Ayla comemos um montão. Tava muito bom o bifinho de porco com arroz. Tava uma delícia. Enquanto ela tava preparando ali, eu tava aqui conversando com o senhorzinho que faz serviço comunitário aqui na igreja. Pensa no cheirão gostoso que tava passando. Também vai ter imagem de drone daqui, né? O Juliano tem um radarzinho, assim como é que ele ouviu de dentro da Kombi comendo o barulho do drone. Ele, um drone, saiu correndo. Aí a gente viu o casal ali, mas foi bom, senão não ia ter visto, né? Porque Claro. eles iam chegar, olhar e sair, né? Eles não iam vir aqui, né? Nem iam saber, né, de nós. Ah, que coisa legal. E é aquele curioso, né? Que deixa eu ver o drone. Esse teu drone vai longe pra puxar assunto, pelo menos, né? Senão, como é que eu chego a conversar? É que a maioria do pessoal, quando vê o Juliano com o drone, vem, né? Ó, oh, deixa eu ver teu drone. Olha que legal. Ele vai longe, ele sobe alto, não sei o Mas quê. é um meio de a gente começar um assunto, né? Então é legal. A Maggie não quis sair do sofá porque ela almoçou e tá tenteando mais um pouco de carne. A gente botou a caminha dela aqui no chão também, que tá friozinho, né? Caiu a temperatura, né? É, aqui fora pra ficar tem um Cara, ventinho deixa eu assim, virar aqui. quando. Ela vai vir agora. Diga, ninguém vai me dar mais nada, que saco! Aqui fora pra ficar tem um ventinho, daí dentro da Kombi fica mais quentinho, fica mais É, gostoso de tava ficar. bem calor quando a gente chegou, né? Antes do feriado. Tava bem um verãozinho. E já E vamos testar agora. as tomadas daí, ver se E tem energia. agora caiu a temperatura, né? Choveu e caiu. É o primeiro. Ah, não tá conseguindo descer. Oh, meu Ah, né? Deus! E tem que ter uma porta aberta. Quer dizer, duas portas abertas pra ela pular, né? Quem conhece a Maggie sabe que lugares apertados ela não Não passa, é o né? forte dela.
E eu deixei o termômetro aqui fora para ver quantos graus ia marcar. E olha só. Vamos pegar ele aqui, vamos ver se a gente consegue ver. Olha aí, ó. 4 grauzinhos. Acho que essa noite vai dar bom, né? Pô, mas sabe a Meg já tá com a roupinha dela tudo encolhida na cama. O Juliano já foi na praça pegar uma água quente pra nós fazer um chimo. Olha aqui, mais uma vez, a gente enche umas 10 vezes por dia essa garrafa naquelas maquininhas, muito bom. Muito bom. Oi, você já reparou uma coisa? A gente pegou os dois extremos aqui em Voti já, né? Porque da outra vez que a gente veio, tava um calor que a gente nunca passou tanto calor na vida que nem aquela vez. Depois da vez que a gente veio pra cá, a gente começou a gostar do inverno, né? A gente sempre gostou do verão, Do né? verão, mas depois daquele calor, teve um dia que tava marcando 42 no termômetro e a sensação era de 44. E não tinha um vento, um nada, né? A gente quase A sufocou. gente não tinha climatizador, aquela época era só o Nossa, ventiladorzinho, né? E agora estão pegando uma temperatura fria. Que legal. E o nosso lugar de pouso? E nós vamos dormir por aqui hoje. Vamos ver de manhã ou de madrugada quanto é que vai chegar essa temperatura. Vamos dormir do lado do cemitério, né? Pelo jeito. Ah, mas é tranquilo. Os vizinhos não Assustamos, vão vou incomodar. incomodar. O Juliano achou até uma tomadinha ali no poste, né? Tamo grandão. É, porque daí a gente ficava lá perto da praça por causa da tomada da praça. Mas daí agora a gente fica aqui. Daqui é bem tranquilo, né? Bem Tem sossegado. graminha pra Meg. Lá no outro lotinho era pedra brita e. É, lá não tinha grama pra ela. E daqui agora ela mesma já desce, já vai, já faz e volta pra Kombi. Então é isso aí, galera. Hoje é um videozinho curto, né? Só pra atualizar onde a gente tá. E a gente aproveitou bastante esse feriado, final de semana, né? E é delay zero, né? Porque, tipo, a gente já vai subir hoje ainda. Hoje é segunda-feira, né? Dia dos namorados. Te amo, meu amor. Também. Então deixa aquele like aí, deixa um comentário para ajudar nós e até mais. Tchau. Tchau, pessoal. Ai, eu tava dormindo. Meu, tô me arranhando aqui. Meu Deus, não mostra isso. Não mostra isso, pai. Não mostra o meu ranho aí. Daqui uns dias, ai, ela que tá dando tchau também, ó. Tchau, gente!